Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Mila, tá aqui pra gente começar mais um vídeo. Bom, gente, tô muito animada hoje porque, olha só, vocês estão vendo aqui atrás de mim onde vai ser a minha festa aqui em Brasília. Vai ser no salão aqui do Dunia. E, gente, tô muito animada. Hoje a gente veio aqui pra resolver várias coisas, mas uma das coisas mais importantes da festa, que vocês já vão descobrir o que é. Então já deixa seu like, se inscreve no canal, ativa a notificação do sininho e... bem. Gente, essa é a entrada aqui do salão de festas. Gente, é muito lindo. E tipo assim, aqui, gente, vai mudar completamente. E aí, ó, a gente vem pra cá. E pra cá é de verdade onde é a festa. Olha só, gente, olha o tamanho. É tipo gigante. Ai, meu Deus, eu tô tão animada. Gente, seguinte, já decidimos uma boa parte do que a gente vai fazer hoje lá embaixo. E no final do vídeo eu conto pra vocês. Mas deixa eu revelar então o que eu vim aqui hoje fazer no Dunia, onde vai ser a minha festa. Gente, eu vim resolver tudo da decoração. Falta um mês pra festa e a gente tá vendo isso agora. Então assim, eu tava muito ansiosa e desesperada, claro. Porque eu assim, ai meu Deus, eu preciso ver sobre a decoração. Porque tá perto já, né, gente? E ó, essa sala aqui onde eu tô é a sala onde eu vou poder ficar pra me arrumar e toda minha família também. Eu posso escolher mudar depois essa mobília. Mas ela é bem grande, ó, gente. É isso aqui. Ai, meu vô, dá oi, vô. Oi. E aqui é o banheiro, ó, também, que é bem grande, olha isso, gente. Tipo assim, eu tô realizada. E aí agora a gente vai lá pra sala de reunião, né, pra essa reunião sobre, com a decoradora daqui do buffet, pra gente conversar sobre tudo. Bom, gente, é o seguinte, já decidimos tudo aqui da festa, a gente conversou com a decoradora, e aí a gente decidiu, tipo, cadeira, mesa, toda a decoração, assim, literalmente... toda a decoração da festa. E aí eu vou aproveitar pra fazer aqui um tour pra vocês. Eu vim aqui no banheiro agora, né? Porque a gente já tá indo embora. Então eu vou aproveitar pra começar mostrando desde o banheiro. Esse aqui é o banheiro feminino, né? Claro. Gente, ele é muito grande. Tem esse espelho aqui, ó. Que eu, tipo, amei. Porque toda mulher gosta de se ver assim, né? Tipo, o corpo inteiro. E tem muitos boxes. Muitos mesmo. O banheiro é bem grandão. E aí, ó, a gente vem pra cá. Tem aqui... esse banheiro, tem aqui o masculino, ó, tá vendo? Aqui é o feminino, e aqui tem outro espelho gigante, e aqui é o começo, onde eu mostrei pra vocês. Aí, assim, também tem esse espaço daqui, que é o espaço onde eles guardam as coisas, mas se eu quisesse usar, também teria todo esse espaço aqui à minha disposição, só que como, tipo assim, ali já é muito grande, eu não vou usar esse espaço. Aí, ó, aqui é o salão, como eu tinha mostrado pra vocês. Vou mostrar um pouquinho melhor virando a câmera, calma. Ó, aqui, gente, é a pista de dança. Então, vai... gente, é muito lindo quando liga as luzes e tudo. E aí, o espaço é muito grande, ali provavelmente vai ficar algumas comidas. Aí aqui é onde vai ter a mesa do bolo. Vai mudar um pouco, né, porque isso aqui não é pra minha festa, é pras festas que estão acontecendo aqui. E aí, tipo, aqui, mais ou menos assim, a mesa da família... Aí também vão ter alguns sofás, vai ter essas mesas, inclusive com essas cadeiras, mas não você, essas mesas, essas cadeiras. E aí o espaço é bem grande. Ali, ó, tem essa escada, que inclusive eu vou descer dessa escada. Gente, tipo assim, eu tô animada, porque vai ser muito top a minha descida dessa escada. Eles estão reformando, inclusive. Aí, ó, você sobe aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Aí, vindo pra cá, é aquela primeira sala que eu mostrei. E pra lá é uma sala parecida, só que uma sala de reunião, que era onde a gente tava. Ó, gente, aí tem esse espaço aqui também, que ele é muito grande. E tem o jardim lá fora, ó. Que lindo. Mas já deu, né? Vocês já viram muito. Agora, segredo. Bom, gente, então já estamos indo embora daqui. Gente, olha como é lindo. Olha a entrada. Olha a entrada. Só a entrada é maravilhosa. E lá dentro vocês viram como também é muito lindo. Eu tô muito animada pra tudo. E vocês vão acompanhar de pertinho, né? Claro, vocês acompanharam todos os momentos da minha vida. E esse não vai ser diferente. Então vocês vão estar acompanhando tudo. E um passo foi, né, mano? Decoração já foi. Foi, tá? Aos poucos. Aos poucos. Tá indo. Mas a gente ainda tem que falar com a Mabel pra terminar a outra parte da decoração. Que vai ser. É, que é a parte que mais. Mas aí já passamos a bola pra ela. É, aí a gente já. Já passamos a bola. Mas agora... a gente confia de olho fechado nela. Sim, ela é maravilhosa. Ela é maravilhosa. Então, assim, gente, top demais. Eu vou continuar gravando aí pra vocês, porque aqui foi rápido, né, mas tinha que demorar bem mais. Também achei. Tipo, foi super rápido, a gente resolveu em uma hora. Três assim. É, tipo,
A gente chegou umas 3h20, né? 3h20. É, 1h30 no máximo. É. E aí agora eu vou pra academia e vocês vão acompanhar o resto do meu dia. Gente, vim aqui na academia. Estou acabada, destruída. E agora eu gravo mais pra vocês lá em casa. Ai, gente! Ai, olha o estado que apareceu aqui. Não dá. Dormi hoje com óleo no cabelo. Oi, Kiara. Posso falar? Eu posso falar, amor? Posso? Não, né? Aparentemente não. Enfim, gente. Hoje é dia de Enem. Tô continuando... Kiara. Tô continuando esse vídeo aqui agora pra vocês. Pra vocês poderem acompanhar minha rotina aí da manhã. Me arrumando pra ir pro Enem. Enquanto, eu também vou falando outras informações pra vocês sobre a minha festa. Vocês viram aqui no começo do vídeo, eu mostrei o espaço. Um pouco do espaço, porque assim, eu não queria mostrar tudo pra também, né, não entregar assim tão fácil. Mas vocês vendo assim de fora, acho que é muito fácil, gente, mas não fazer festa dá muito trabalho. Dá muito trabalho, vocês não estão entendendo. Muito mesmo, vou até pegar aqui o computador da minha mãe pra mostrar algumas coisas pra vocês. O convite final, gente, acabou sendo este daqui, que eu achei que ele ficou maravilhoso, mas vou mostrar pra vocês as outras opções. Tudo isso aqui foram ideias que a gente pegou. Ó, aqui o símbolo da Rota 66, que a gente tinha gostado. Aí também tinha essa ideia aqui que eu tinha gostado muito, o convite quase foi assim. E também, ó, essa daqui foi bem parecido com o que a gente colocou, né, que é Get Your Kicks On. Quero saber quem sabe o que essa frase significa. Coloca aqui nos comentários. E aí a gente achou essa foto aqui, que literalmente a gente fez um copia e cola, né? Aí aqui a gente trocou, só colocou Rota 18, aqui a gente colocou Mila, e aqui o endereço da festa e aqui o QR Code pra confirmar a presença. Então esse daqui foi a base do nosso convite. Só que a gente chegou nessa ideia muito tempo depois, gente. Tipo assim, foram acho que mais de um mês olhando tudo pra gente chegar nisso. Antes dele chegar na versão final, dele também teve essa versão com a letra aqui, ó, super diferente. O fundo também tá bem diferente do convite original e o resto das fontes também. Além disso, vocês sabem que a minha festa também está super relacionada com a viagem que eu fiz no meio do ano, que foi lá pros Estados Unidos. E aí, pra lá, gente, pra gente ir pra lá, minha mãe também fez um roteiro tudo bem organizadinho de tudo que a gente ia fazer, porque a nossa ideia já era linkar a festa com a viagem. Então, lá na viagem, a gente cruzou uma parte da Rota 66, que é o tema principal da minha festa. Bom, olha só como é que minha mãe fez o roteiro. Aqui ela colocou, foi quando a gente começou a viagem, ela colocou até a temperatura máxima, olha isso. A gente chegou em Las Vegas, aqui ó, foi voo de ida. Ó, aqui já foi quando a gente chegou na nossa primeira cidade, tudo organizadinho aqui do que eu podia fazer, falar pra vocês, coisas legais que tinham lá. Aí, ó, isso aqui, lá no McDonald's que a gente foi, super legal também. Aí, aqui a gente não foi. Esse símbolo aqui a gente queria muito ter ido lá, só que não deu tempo. Tipo assim, a foto que a gente mais queria não deu tempo. Aí tá. Vou descer mais aqui pra mostrar pra vocês, ó. No Vale do Silício, que é muito legal. Kiara! Gente, essa cachorra, ela é doida. Ó, aí tudo minha mãe deixou assim bem organizadinho, tá vendo? Pra gente fazer bem direitinho. Ficar um conteúdo muito legal pra vocês e uma experiência muito legal pra gente também. Então, tudo, gente, dá muito trabalho. Enfim, gente, deu pra vocês verem um pouquinho de como é que foi todo esse processo preparatório, assim, pra festa. E até mesmo pra gente escolher o salão de festa, deu um trabalho, a gente teve que conhecer vários outros. Mas, assim, gente, no momento tá tudo incrível. E no dia também vai ser incrível. E o que eu mais quero é mostrar tudo assim pra vocês verem também todo esse processo de pertinho. Gente, já tomei meu banho e aí já preparei minha pele. Gente, tô com muito olheira esses dias porque, sei lá, acho que... muito cansaço, assim, muito vestibular. Não me fez muito bem, não. Porque minhas olheiras tá assim, fora do normal. Né? Mas tudo bem. Uma fase, depois passa. Aí eu vou me arrumar aqui agora. Eu misturo esse meu protetor com esse meu bronzeador aqui, ó. Que dá uma cor a mais, assim, na pele, né? Porque, nossa senhora, gente. Além de tudo, eu não saio de casa, entendeu? Pra pegar um sol. É casa... festa, escola. Aí é difícil. E
Enfim, gente, não sei se eu falei pra vocês, mas eu tô me arrumando porque, além de hoje ser o Enem, hoje é aniversário da minha prima. É filha do meu tio, que é irmão da minha mãe. E aí a gente tem que ir lá, sabe? Eu vou ter que passar lá, assim, antes do Enem. E aí por isso que eu tô aqui me arrumando, né? Tá cedo, são 10 horas, assim, já, mas eu já tô quase pronta. Porque eu basicamente vou, assim, pro Enem. Porque assim, gente, o portão do Enem fecha 1 hora da tarde. É 1 hora da tarde ou 1h30? Acho que é 1 hora da tarde. E a prova começa 1h30, é isso. É. E aí, eu não posso sair daqui de casa tão tarde, né? Já deu um glow a mais na pele. Gente, eu juro. Falar aqui uma coisa pra vocês. Tudo isso, igual eu falei no meu último vídeo, que eu expliquei pra vocês sobre tudo que estava acontecendo assim na minha vida. E, gente, realmente tá uma correria, assim, lascada, sabe? Muita coisa ao mesmo tempo. E ainda tá terminando a escola. E no meio da minha festa, de tudo, ainda vai ter a formatura lá da minha escola. Ainda vai ter um monte de coisa. E é assim, gente, loucura esse ano. Tá sendo loucura real, tipo, acho que é um dos anos assim, mais doidos da minha vida. Mas eu tô adorando. Não vou reclamar não, que eu tô gostando. Depois eu senti falta, né, de tudo isso. Agora vamos tampar essas espinhas. Gente, eu preciso secar meu cabelo, escolher minha roupa ainda. Eu não faço ideia de nada, né? De aniversário, eu tô aceitando tudo, tá? Ó, blush mesmo, eu tô aceitando. Porque esse meu aqui, eu acho que ele é de 2009. Vamos ver a validade dele. 8 do 24, aí. Tá quase... ano que vem, né? Tá longe pra vencer. Mas assim, blush eu tô aceitando. Tô aceitando corretivo. Tô aceitando tudo. Tudo. Tudo eu vou gostar. Qualquer coisa eu vou gostar. Tô doida pra... Nossa, gente. Sabe que eu tô doida? Pra abrir os presentes depois da festa. Nossa senhora. Mas eu vou, tipo assim, me esbaldar abrindo esses presentes. Porque pra quem não sabe, eu fiz festa grande, tipo assim, igual... Não, essa eu acho que é a maior festa que eu tô fazendo assim na minha vida. Mas eu sempre fiz festa grande, dos meus 1 ano de idade até... Olha, senhora, a Kiara hoje, ela tá demais. Do meu 1 ano de idade até meus 10, né? Que foi minha última festa grande, assim, que eu fiz. E aí, nossa, ai, meu quadro tá doendo hoje. E aí, tipo assim, a melhor hora pra mim sempre foi abrir os presentes, sabe? Pra ver, tipo, o que a galera tava me dando. E eu sempre adorei essa hora. E aí, faz muito tempo, né? Que eu não faço festa grande. Logo, faz muito tempo que eu não ganho muito presente assim. Então, eu estou animada para isso. Faço com sombra, ó. Marrom. Eu acho que tá bom, vou só... Arrumadinha igual sempre. Vamos lá, minha sobrancelha agora. Eu pego hidratante, passo. Só jogando pra cima. Ó, a diferença que dá, né? Agora sim, gente, vou secar meu cabelo, vou terminar aqui e eu já volto. Hello, gente. Nossa, esse vídeo ele tá todo picotado, né? Eu comecei num dia, aí eu gravei ontem no Enem e hoje é segunda, é um dia depois do Enem. E vim aqui terminar esse vídeo pra vocês, ainda mais porque tem muita coisa pra acontecer essa semana. Então, assim, gente, vocês têm que acompanhar tudo. Tô muito animada, gente. Eu tô muito animada pra tudo, pra festa, pra tudo que vai acontecer. E falar pra vocês que eu vou estar sempre mostrando tudo aqui pra vocês no YouTube e também nas minhas outras redes sociais. Então não deixe de acompanhar também por lá. Porque às vezes o que eu não posto aqui, eu tô postando por lá, né? Que aqui é um pouquinho mais difícil de eu postar. Porque eu preciso gravar e editar, tal. Mas minhas aulas estão acabando, tá tudo ficando bom, gente. Tá tudo melhorando. Então, mas é isso. Eu vejo vocês daqui a alguns dias, prometo, tá bom? Deixa seu like, se inscreve no canal. Beijo pra vocês.